Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Flipex na área. Pessoal, vamos aqui jogar Craftman. Vamos aqui no mundo sobrevivente. Onde é que eu tô? Dentro de La Casa? Me dá susto. O bichinho me dá susto. Opa, não, cadê aqui? Vamos ver se tem carne aqui pra comer. Isso, as coisinhas aqui. Vou pegar essas patas aqui. Vamos passear. Vamos lá. Cadê? Quero caçar um bichinho aqui. Fechou, sai daí. Um esqueletinho. Vamos. Nossa, não tinha uma carteira. Nunca faça isso. Nunca, jamais. Nunca, nunca. Mexa o meu cachorro. Cadê você? Vem, Totó. Tive uma ideia. Eu venho. Totó? Ai! Não! Ai, meu cachorro tá bem. Susto. Se eu levar mais um dano, eu morro. Ai, meu cachorro tá bem. Ainda bem. Deu. Por quando vai ficar assim? Uma tocha aqui em volta, né? Tira a minha casa. Tem um bichinho aqui. Ai, morri. Bom garoto, bom garoto. Agora vamos atacar esse. Vem. Oi, Totó. Boa, Totó, boa. Bom garoto. Só quero saber cadê minhas tochas. Hein, Totó? Você viu minhas tochas, Totó? Quer dizer, Miles, né? Miles? Você viu minhas tochas? Não viu? Oh, que pena. Espero que não venha nenhum por perto depois aqui e explodir minha casa de novo. É. Mais um idiota.
Deixa eu criar um creeper. Quer dizer, entra, Totó. Vamos entrar. Vamos. Entra, Totó. Entra. Miles. Miles. O que foi, Miles? O que foi? Susto. Sai! Miles, você tá bem? Ai, eu estou. Não tô nem aí que pode acontecer o que for comigo, mas meu cachorro não pode morrer. Senão eu vou dar uma fúria aqui da Lucas e. A coisa vai ficar ruim pro lado deles, dos monstros, por causa, né? Entra mais. Vem, entra. Entra, Miles. Miles, entra. Nossa, cachorro. Ok. Espera. Entra. Vai, vem, entra. Ah, entendi. Vem, entra. Miles. Pode entrar. Entra, Miles. Miles. Entra, Miles. Isso, bom garoto. Agora vem, fica aqui. Meleca. Tem um pequeno bichinho aqui atrás da gente. Vamos tentar um pouco mais disso. É melhor deixar ele sentado. Eu não vou deixar que nenhum bicho machuque meu cachorro. Nenhum bicho machuque o meu cachorro. Oi. Eu não avisei. Já daqui a pouco vai parar. Bom garoto. Eu não quero que você se machuque, entendeu? Por isso fica aí. Seu, meu cachorro precioso. Olha um ovo de galinha. E um zumbi feio. Vem, pode vir, pode vir. Tem olhos depois. Morreu. Vou jogar a carninha podre fora, né? Não preciso das carnes podres. Literalmente. Agora vamos dar uma exploradinha aqui pra ver se tem uns monstrinhos. Monstrinhos. Uns monstrinhos aqui, né? Uns esqueletos. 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 Matei. Muito ruim. Bom garoto. Você tá aí, né? Bom garoto. Bonitinho. Vamos ver o que dá pra fazer. Ovo. Bolo. E torta de abóbora. Esse açúcar, abóbora e ovo. Isso aqui precisa de ovo. 2 colheres de açúcar. 3 colheres de leite. 3 trigo. Deixa eu ver aqui. Cadê minhas canas?
Hein? Três folhas em volta e um ouro. É, não podia ser ao contrário. Três folhas em volta e uma folha aqui no meio. Mas tudo bem, né? Isso aqui vocês dão de mais triste. Vamos ver aqui. Vamos fazer o quê? Quê? Vamos caçar mais. Ah, desculpa, você não pode caçar. Não, eu tô com fome. Boneco faminto? Não quer vir. Ah, uma ovelha. Uma ovelha. Uma ovelha. Matei uma. Susto, meu nossa senhora, vou voltar correndo pra casa. Pois dessa, ficou acabei aqui. Quando agora estamos de manhã. O problema é resolvido. Bom, vamos ver quanto ossinho eu tenho. 6 ossinhos. Não dá, né? Eu sei. Eu já sabia disso. Eu não quero ficar um pouquinho de vida assim, não. Também se eu alimentar, não vou alimentar tudo. Então, vou fazer uma coisa muito louca. Adeus! Pá! Morreu. Eu venho aqui fora. Pego o XP de um louco aqui que se jogar de um lugar alto. Espera. Steve? Agora sim. É. O que? Ele tá no mínimo? Tem que tá no máximo, né? Agora aqui, ó. Cheio da vida. E vamos caçar um pouco. Totó, dessa vez você vem. Vamos, Totó. Vamos, Totó. Isso. Bom garoto. Bom garoto, vamos. Vem. É, Totó? Ai, cadê o Totó? Cadê o Totó? Ai, desculpa. Senta. Ai, que lindo. Desculpa. Desculpa, lindo. Foi mal, vem. Ah, já sei o que você quer. Eu não acredito. Outro lobo. Eu tenho que pegar osso. Tem que pegar osso. Tem que pegar osso. Tem que pegar osso. Osso! Vamos, Felipe. Vem, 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 vem. Pega os ossos. Você pintou seus ossos.
Vocês outros aqui, vem, bora lá. Que legal. Vem. Não quer? Ok, fica. Bom, garoto. Cadê o outro cachorrinho? Tá aqui. Tá ali, ó. Ai, que bonitinho. Vem, vamos pra casa, vamos. Vai, galinha. Ah, era filhote. Não vamos pra casa, não. Vamos passear um pouco. Pegar um pouquinho de carne. Bonitinhos. O outro ali foi embora. Ah, tá aqui. Eu vim. Espera. Não era o outro lobo. Era o meu mesmo. Eu tô numa ilha bem estranha. Bom, não parece ser uma ilha, não. Na verdade, é uma ilha, né? Ou talvez não. Conectado, ó. Aquela ilha lá onde tem um esqueleto bem esquertinho daquele esqueleto lá. Mas vamos passar pro outro lado, pra cá. Que susto! Vem, bonzinhos, vamos. Que susto! Vem, vamos passar, passando, passando, vem. Venho. Ali, ó. Atacar! Ei, tô aí. Vamos, a nossa família cresceu. Temos 3 cachorros. Espera. Ei, espera aí. Oh, quero te alimentar. Vem, vem. Bonitinho, bonitinho. Ignorante. Não gostou? Não ficou feliz? Então eu te dou outro tipo de carne. Então a gente caça um pouco. Cadê? Não tem nenhum bicho por cá? Nossa, que demora. Cuidado, porquinhos. Porquinhos lá, porquinhos. Quer dizer, porquinhos não, lobinhos. Lobinhos lá, lobinhos. Vamos para casa, lobinhos. Que apresentar a casa para os novos. Olha, mais um, mais um, mais um, mais um. Chateado. Bonitinhos. Bugou.
tem que pegar mais ossos de esqueleto. Nunca faça isso com os meus cachorros. Nunca, nunca, jamais. Tchau, você vai sempre comigo. Bom, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixem o seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal e compartilhe com os amigos. E até a próxima.